Procure a ameaça! Tá se escondendo junto do prédio! Nada se esconde dos olhos de Deus! Você vai... Morri! Outro pro Satanás! Vamos, João! Não consigo!
Thank you.
capítulo termina, um outro se inicia para todos vocês. Um de paz, harmonia e amor. Um em que vocês me aceitarão como seu pai. Um em que vocês sentirão o calor do meu amor. Compartilhá-lo.
envelhecer com dignidade. Os Edenetes começaram a correr do nada. Começaram a fechar as portas, trancando a gente aqui. Eu pensei que ia ficar presa aqui para sempre. Tudo por causa dele. Dele. Aquele lunático. Filho da puta! Ele descia aqui e simplesmente ficava ali parado, só olhando. A gente implorava por misericórdia e ele só lá, olhando. Vamos tirar eles daqui. Depois vamos queimar essa porra desse lugar até não sobrar nada. Se não for ajudar, não fique no meu caminho. Vamos, precisamos achar a sala de controle. É o único jeito de abrir os quartos e libertar os outros. Estão agrupados por sessão. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Vou ter que abrir uma sessão por vez. Recruta, desça até os quartos e liberte os prisioneiros enquanto aciona as fechaduras. Te chamo pelo rádio. Portas de emergência destravadas. Thank you.
Vamos, precisamos achar a sala de controle. É o único jeito de abrir os quartos e libertar os outros. Sua lista de desejos? Nenhuma cidade precisa ser salva? Portas de emergência destravadas.
de maneira calma, é nada. Falha de sistema. Cuidado. Cuidado. Sistema elétrico desativado. Evacuação. Dirijam-se à saída mais próxima de maneira calma e ordenada. Perigo. Sistema elétrico desativado. Evacuem o local de maneira ordenada. Ali, comece a subir. Essas coisas não são usadas há anos, então se uma emperrar, atire na dobradiça. Falha de sistema. Cuidado. Perigo. Alerta. Contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma sessão por vez. Falha de sistema. Ah, não é uma má ideia. Recruta, continue subindo. Quando chegar perto do topo, você vai ver uma sala onde a seita guarda todo o combustível e os tanques de bênção. Falha de sistema. Falha múltipla de sistema. Falha múltipla de sistema. Pelo projeto! Vamos terminar isso! Evacuação. Sistema elétrico desativado. Alerta. Cuidado, cuidado.
Cuidado. Cuidado. Sistema elétrico desativado. Monóxido de carbono detectado. Filtragem de ar comprometida. Vai, então fora daí, porra! Agora, o lugar todo vai explodir! Estão pegando o resto dos prisioneiros e saindo. Boa sorte, recruta. Vejo você lá fora. Fogo detectado. Perigo. Alerta. Agente, estamos enviando ajuda. Helicóptero chegando. Encontramos você no topo, agente. Abre a escotilha. Deve ter painéis de lançamento perto de você. Não.
Ei, minha nossa. Nunca tinha visto nada parecido na vida. Sabia que o salvamos por algum motivo. Ei. Nos deu o que pensamos que nunca teríamos de novo. Esperança. Estamos com você, porque der e vier. Ei. Oh, ótimo trabalho, recruta. Para mim, você é quem está no comando agora. Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Um selo foi aberto. Meu irmão John era amado por poucos. Temido por muitos. Incompreendido por todos. Menos eu. John não nasceu um monstro. Era só uma criança quando nossa família foi destruída. Ele era afetuoso, gentil, cheio de alegria. Era uma presa fácil. John não era perfeito. Às vezes não era nem bom. Mas era o meu irmão. E os responsáveis pela morte dele serão punidos. Eu prometo isso. Esse foi o último deles. Muito bom, gente. Você fez um belo estrago no armamento da seita. Do tipo irreversível. Agora a seita vai ter mais cuidado sabendo que foi castrada. Isso deve ajudar a resistência. Mostrou pra eles. Eu sinto orgulho de poder me sustentar só. Eu vou falar com você. Nossa, posso criar meus próprios níveis. Armas sempre complicam as coisas. Feliz da cidade ser nossa de novo, mas ainda não me sinto bem. Aqui é Kim Rai, chamando Nick e o agente. Quando puderem, podem passar aqui em casa? Por favor. Não é emergência, nem nada. Ainda. Aposto que o seu cachorro é uma boa companhia aqui. Paul Zen tá de volta, mas e o resto do condado? Eu queria um cachorro também, mas sou alérgico. Feliz da cidade ser nossa de novo, mas ainda não me sinto bem-vindo aqui. Ah!
vai querer dançar. Bom, Zen tá de volta. Mas e o resto do condado? Ainda bem que tem loção de calamina para esses mosquitos. Acontecendo, Kim? Onde você estava? Me dá a mão. A nossa garotinha decidiu nascer. Não, Nick Jr. não vai nascer agora. Ai, peraí, Kim. Tá machucando, Kim. Pega leve. A gente tem que entrar no carro. Vai. Qual é? Ai, que força, Kim. Tá bom. Aí. Ó, gente. Você dirige, tá? Vamos logo! Ai, Deus! Me dá a mão! Ai, meu Deus! Vai! Ai, minha mão! Tá, vire à esquerda depois que sair. Vamos logo! Nick! Você vai ficar bem. O agente sabe dirigir. Só dirige! O Casey me ensinou umas técnicas de respiração anti-estresse. Ai, minha mão! Que porra é aquela? O quê? Que porra o quê? Porcos! Cuidado com os porcos! Que esquerda! Tá se lixando pros porcos! O seu nervosismo tá me deixando mais nervoso. Direita!
Se acalma! Tô tentando! Aquilo é um caminhão-tanque? Deixa dirigindo! De paz das Nações Unidas estão sendo Vai! Anel, segura firme aqui! Kingo! É só pegar a esquerda na ponte. Depois disso é só seguir reto. O que é aquilo? Por que tá em chamas? A gente vai conseguir! Pensa bom da gente! Conseguimos! Conseguimos! Quem? Você tá bem? Não, eu não tô bem. Nada disso! Beleza, tá camarada! É logo à frente! Tem um atalho indo pela floresta! Não! Senta! Pega a direita, depois a esquerda. Fica na estrada principal. Pega o atalho! Fica na estrada! Atalho! Decide de uma vez! Vai! Pra aquelas árvores! Ver a sua afilhada? Ela é tão linda. Bom, parece que eu vou precisar mudar o nome do meu negócio, afinal. Você não deve ouvir isso o suficiente, mas obrigada. Por tudo o que fez, o que precisar, estamos aqui para você. Vamos. Hora de ir para casa.
Monique, Nick Ryan. Eu queria deixar um recado pro doutor ou pra... parteira. É que eu andei falando com um amigo meu, Zip Kupka. Ele disse que o CDC ou a CIA faz uma pílula que minha mulher pode tomar pra garantir que nosso bebê nasça um menino. Vocês sabem alguma coisa sobre isso? Podem me retornar se souberem.